Olá, você está chegando agora aí, somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Esse aqui é o nosso kit aqui de porta-malas, tá bom? Ele tem duas articulações aqui, você consegue ajustar esse ângulo e o ângulo vertical e aqui o horizontal, né? E aqui para prender o porta-mala. Acompanhando duas chaves Allen, ó. Uma para você fixar ele no porta-mala especificamente, e para você ajustar o ângulo aqui, da inclinação. Segue o cabo aqui, ó. Vendemos N tipos de cabo diferente. Depende do anúncio que nós vamos fazer aqui, tá? Vai com 3 metros, 5,5, 6, 7. Depende da sua necessidade. E o conector também. Hoje vai com padrão UHF, mas vendemos com o N, BNC, TNC, macho e fêmea. SMA, macho e fêmea para Biofing, tá bom? E é isso aí. Atendemos quase todos os tipos de rádio. Esse aí é que nossa antena dispensa comentários. Uma antena conceituada aqui, ó. Desenvolvida no Brasil pela nossa engenharia, gerando empregos aqui no Brasil. É a antena Dual Band da marca Sergitech aqui. Temos o prazer de ver fazer a propaganda dela aqui. Tá bom? Acompanhe o nosso kit aqui. E com isso aqui você consegue usar no seu rádio amador, rádio profissional, rádio Dual Band, rádio Tri-Band, né? Depende das frequências. 142, 250 e 400 MHz, você consegue usar a mesma antena para tri-band também. E é isso aí, meu muito obrigado, um abraço aí, estamos juntos aí, hein? Não se esquece de inscrever no nosso canal aqui e deixar seus comentários aqui embaixo aqui, tá bom? E deixar suas perguntas, respondemos assim que possível. Mas vai ser um anúncio aí do produto aí, tá bom? Somos uma empresa de engenharia nacional, vamos completar agora 9 anos de mercado, gerando empregos aqui no Brasil. Vou dar um zoom aqui nos equipamentos aqui, ó. Nossa antena Dual Band, toda feita em aço inox, 100% nacional. Os cabos de RF, né? Depende da medida desejada. O adaptador aqui, ó, para porta-malas e dois kits de ferramentas aqui. Em breve vamos ter outros também. Meu muito obrigado, um abraço e até a próxima aí. Valeu.